Fala galera, eu sou Lorena. Sou Rafael, somos do Passos Entre Linhas. Então, no vídeo de hoje a gente veio responder algumas perguntas que enviaram pra gente através do Instagram. A gente completou 2 anos de canal em agosto de 2018 e estamos respondendo as perguntas agora. Algumas perguntas foram mais íntimas, mais pessoais, então a gente respondeu individualmente as pessoas. Mas as perguntas que tinham a ver com os assuntos que a gente trata aqui no canal, a gente vai responder pra vocês agora, e é uma forma de vocês conhecerem um pouquinho da gente e a gente já começar o ano pagando essa dívida aí de alguns meses atrás. Isso aí. Bem, galera, e começando, vamos para a primeira pergunta que foi enviada para a gente, da Andrea, com o perfil, através do perfil do Instagram, Se Oriente. Qual o maior obstáculo para tocar o projeto? Bem, acreditamos, né, Lore, que o fator tempo seja um ponto crítico no projeto. Então acreditamos que tentar projetar algo legal e bacana para a galera, né, de uma maneira construtiva, demanda um pouquinho de tempo que às vezes é muito complicado, né, dada a nossa rotina profissional, acadêmica, enfim. Muito tempo. Demanda muito tempo. Sim, as próximas perguntas, quatro perguntas, foram feitas todas pela Jaridia Reis. A Jaridia é autora, vocês já conhecem ela. Então, vamos lá. Obrigada, Andréia, obrigada, Jaridia, pelas perguntas. A primeira pergunta que a Jaridia fez foi: quais foram as leituras favoritas de vocês nesses 2 anos? Pergunta complicada. Que baixo. E aí ela falou que a gente podia dizer as 5 melhores, ou um pouco mais, caso 5 fosse pouco. Eu começo? Pra mim, dizer assim, as melhores leituras é complicado. Mas eu anotei algumas leituras que eu lembro que me marcaram no decorrer desses 2 anos no canal. O livro Simon vs. Agenda Homo Sapiens, que hoje está sendo comercializado aqui no Brasil com o título Com Amor, Simon, por conta do livro, do filme, que foi um livro que eu gostei muito. A Garota que Você Deixou Pra Trás, da Jojo Moyes, que foi um livro que eu adorei, Rafa que me deu de presente, inclusive. E tem vida sobre ele aqui no canal e eu percebo que as pessoas gostam muito também. Os livros da Bruna Guerreiro também, aí eu vou roubar porque eu não vou falar 5, né? Enfim. Os livros da Bruna Guerreiro também gosto pra caramba. Os livros da Jaridia Reis, da própria Jaridia, e os livros da Cidinha da Silva são escritas que me tocam muito, que eu gosto muito também. E pra finalizar, 2 livros que me fizeram chorar muito, refleti muito, eu aprendi bastante com eles, que foram Quarto de Despejo, da Carolina de Jesus, e Sem Gentileza, da Futin Tingila. Bem, as minhas leituras favoritas da minha lista não quer dizer que qualquer outro tipo de leitura que eu tenha feito fora dessa lista não sejam tão boas quanto. Mas é só questão de memória mesmo, foram as cinco que vieram logo na cabeça. E por coincidência, quando eu estava levantando a lista, eu estava falando com o Lari, todas as 5 são... Todas as cinco obras são obras que basearam algum filme. Então vamos lá. A primeira leitura favorita da lista é Na Natureza Selvagem, de John Krakauer, acredito que seja essa a pronúncia, que conta a história, né, do Chris McCandless, que na verdade é uma biografia, né, que conta a história de um rapaz jovem que acaba abandonando suas famílias e parte para conhecer os Estados Unidos, sobe pro Alasca, enfim, e acaba acontecendo várias coisas. Não vou dar spoiler da história, para quem se interessar, procura a história aí. E esse livro, Na Natureza Selvagem, deu origem baseou um filme com o mesmo título, né? Quem quiser que se interessar mais pelo filme também, pesquisa por esse título que vai achar lá. E é um filme muito bom, foi através do filme que eu acabei conhecendo o livro. Bem, o segundo livro, A Jogada do Século, é um livro que baseou o filme também, é um livro do Michael Lewis, conta a história da crise financeira de 2008, principalmente nos Estados Unidos, né, como se deu a questão do mercado financeiro, né, do mercado financeiro e mercado imobiliário, que impactaram de forma crucial nessa história. Terceira obra, O Doador de Memórias, de Louise Lowry. É uma mulher, é norte-americana também. É uma distopia, né, que conta a história de uma sociedade, entre aspas, perfeita,
onde as pessoas vão sendo enquadradas nas suas profissões através de um ritual específico da sociedade. E uma das funções da sociedade é o doador de memórias, que é um ponto fora da curva dentro dessa sociedade. Ele acaba adquirindo as memórias do passado, enfim, de como eram as sociedades, como aconteciam as tragédias, enfim, etc. Ele que é uma espécie de bibliotecário e deu origem também ao filme de mesmo nome. Próximo livro, Eragon, de Christopher Pauline. É um livro que baseou o filme de mesmo nome e conta a história de um menino que acaba conhecendo um dragão, né, de um jovem que acaba conhecendo um dragão e conhecendo as histórias por trás de uma época onde os dragões eram reinavam, né, num determinado lugar. Quinta obra, Assassin's Creed, de Oliver Bowden. Na verdade, esse nome é um pseudônimo, o nome do autor mesmo é o Anton Gill, que é um britânico, e o livro que eu mais me identifiquei durante esse período foi o Assassin's Creed, A Cruzada Secreta, que é o livro que conta a história, na verdade, da origem do credo. Então, na verdade, esse é o livro também que baseou um filme, mas o filme é um pouco diferente. Principalmente o livro foi baseado no jogo, que é de grande sucesso mundialmente. E, bem, é isso aí, galera. Essas foram as minhas 5 obras. É um pouco, como eu estava discutindo com o Lorel, são obras bem diferentes, né, com características bem diferentes. Afinal de contas, somos diferentes nos gostos, mas em algumas coisas nós nos assemelhamos. São obras também, as obras que o Lorel leu, pretendo ler futuramente e ter uma grande expectativa através do que ela me conta. Então é isso aí. Por que você bateu em mim? Não vai aparecer na vida. Bem, a próxima pergunta é: qual estilo de leitura vocês mais curtem? É isso aí. Apesar da pergunta ser no singular, bem, é difícil responder isso apenas dando uma característica de obra. Mas, principalmente, quando uma obra é uma obra que envolve aventura, ou um pouco de história, um pouco de fato, né? E um pouquinho de suspense. São características muito importantes para me atrair na leitura. Eu sou bem eclética, né? Eu gosto... sou bem eclética. Eu não consigo dizer qual estilo de leitura eu gosto mais, porque eu leio de tudo um pouquinho, mas eu tenho muito medo de terror. Então é uma coisa que eu sei que eu tenho mais... propensão a não ler. Eu tenho mais propensão a não ler terror. E autoajuda, sem preconceito. Sim, é só uma leitura que não me prende. A outra pergunta é: com que frequência vocês abandonam livros? Raramente, muito raramente. Só tem 2 livros que eu abandonei. Eu tenho isso, eu li em alguns lugares que não é tão bom você ficar assim: eu tenho que ler, mesmo não estando gostando, eu tenho que ler até o final, porque eu já comecei, eu tenho muito disso. Porque não é legal, acaba sendo uma leitura pesada se você fica se obrigando a ler só porque você iniciou. Bastante. Os 2 livros que eu abandonei não foi porque eu não estava gostando, foram O Evangelho Segundo Jesus Cristo, de Saramago, e Viva o Povo Brasileiro, de João Ubaldo Ribeiro, que eu abandonei porque eu comecei a ler na graduação para fazer trabalho da graduação, e acabei tendo que fazer outras coisas, parei de ler o livro, tive que ler o final pra poder terminar, pra poder fazer a... Sapoia. pra poder fazer as apresentações na graduação. E assim eu fiz, então eu vou deixar passar uns anos aí pra poder ler tudo de novo, porque já que eu já sei o final. Aí eu quero pegar em breve pra poder reler tanto o Viva o Povo quanto o Evangelho. Bem, eu também sou raro de abandonar alguma leitura. Como o Lori falou, fica muito impregnado na nossa mente que quando começa alguma coisa tem que terminar. Mas acho que a única obra que eu lembro assim de ter começado e não terminei foi O Lobo de Wall Street. Foi uma história que começou com uma narrativa um pouco fora da minha expectativa e acabou me desinteressando com o passar do tempo. Mas eu pretendo voltar essa leitura porque acredito que do meio para o fim do livro acontecem coisas que, como no filme mostra, acontecem coisas que acabam, que na verdade só minha curiosidade. Então vou dar um tempinho a mais e aí criar uma curiosidade maior para a leitura. E aí voltar a ler, já esperando esse início já tendo essa expectativa de início de obra um pouco mais fora de contexto, né, ao meu ver. Ainda tem isso, né, quando a gente espera demais de uma obra, acaba
Miano. Miano. E a última pergunta da Jarid é a seguinte: já falaram bem de um livro ou divulgaram por acreditar na importância da divulgação, mesmo não curtindo muito a escrita? Sim. Sim, é só questão, na verdade, eu acredito que seja só uma questão de gosto. Acho melhor não falar nomes. Na verdade é uma questão de gosto, né, de escrita mesmo. Foi uma escrita que nós achamos densa, acho que é uma escrita que, para quem vem de uma leitura um pouco mais simples, né, e aí tá com menos firula. Menos firula até. É porque na verdade a gente quer fugir um pouquinho da linguagem densa. E quando a gente foi para essa obra, a gente encontrou esse mesmo estilo de escrita. Uma escrita densa, né? Muito rebuscada, enfim. E aí que às vezes tirou o nosso foco da leitura, né? E acabou sendo um pouquinho desgastante. Mas a obra em si não é pobre, não é momento algum, é questão de gosto mesmo. Porque a obra em si, acredito que seja importante, né? Como vem na pergunta. Então é isso, eu concordo, a gente já tinha conversado sobre isso antes. Às vezes a gente não gosta do estilo da escrita da pessoa, mas a gente tem esse senso crítico de que não é porque a gente não gostou que outras pessoas não vão gostar. O conteúdo é massa, mas a gente, como a Jarid perguntou sobre escrita, a gente tá falando sobre a questão da escrita mesmo. Uhum. Eu de caneta na mão. Já aconteceu também, no meu caso, de eu ler livros, não foi um só, de curtir até a trama, mas achar algumas coisas muito machistas. E foi algo que me chamou a atenção, que me incomodou. Eu divulguei o livro porque eu achei que fosse importante fazer a divulgação, principalmente dando uma ênfase nessa questão do... Eu ia falar preconceito linguístico. Então eu falei sobre o livro, mas também puxei a sardinha, né, como a gente fala aqui. Falei sobre a questão do relacionamento abusivo, dos relacionamentos abusivos, do machismo, pra poder falar que, ok, a obra é legal, mas pra pessoa já ir com esse olhar crítico. Já aconteceu também de eu fazer resenha lá no Instagram, a autora não gostou um pouco da visão, né? Ela falou, não foi isso que eu quis dizer, não foi assim. E já aconteceu também de eu estar lendo um livro e eu achar um pouco racista até a descrição, a relação dos personagens. E eu cheguei e falei com a autora e a autora recebeu muito bem a crítica. Então, a mensagem que a gente acaba deixando aqui é que se você conhece autores nacionais, se você tem esse contato, e aí tá a coisa massa de ler autores nacionais, e um desses livros que eu falei não foi nem nacional. E aí, se você tem essa possibilidade de entrar em contato com o autor, é bom que você entre. Como o Lari falou também, por ser uma obra internacional, às vezes dá o feedback da tradução que é feita. É português também? É, tá em português. Da tradução que é feita, apesar de ter sido português também a obra, mas às vezes alguma linguagem que é muito comum no país dessa pessoa de origem, pra gente é tida como ofensiva. Uhum. Então, só pra ter esse cuidado na tradução das obras. É isso aí, galera. Se vocês gostaram, dá um curtir no vídeo. Se ainda não é inscrito, se inscreve lá no canal. Se inscreve no canal. Né? Aqui no canal. E é isso. Espero que vocês tenham curtido e tenham conhecido um pouquinho mais da gente, né? Através das respostas. E vamos trocar ideia através dos comentários. É isso. É isso, galera. Até a próxima. Valeu. Tchau, tchau.